Meus amores, como que vocês estão? Espero que vocês estejam muito bem. Bom, gente, hoje é sexta-feira, dia de dar aquela organizada na casa, deixar toda cheirosinha pro final de semana a gente poder descansar. Semana passada, gente, eu não fiz faxina aqui em casa. Bom, começou as aulas das crianças e a Camila tá estudando às 7h40 da manhã até as 3h40 da tarde. Então, assim, agora a casa, agora realmente tá ficando muita coisa pra mim. Mais coisa do que ficava antes. Mas, o que eu tô fazendo? Tô sempre organizando, sabe? Tô sempre adiantando alguma coisa pra não acumular. Então, semana passada, eu nem precisei fazer faxina, porque consegui todo dia fazer alguma coisa. Mas, hoje eu preciso lavar os dois banheiros. Tem que limpar os vidros daqui dentro de casa. Tem algumas plantinhas, gente, que eu preciso podar, aguar. Então, assim, tomara que eu consiga fazer tudo hoje e vou compartilhar tudo com vocês. E o vídeo de hoje, ele é muito especial. Ele é com uma amiga minha do canal Vida 3. Gente, eu convido vocês a ir lá conhecer ela. Eu vou deixar o link aqui na descrição do vídeo. É um canal, assim, que transmite muita paz. Todos os vídeos dela, ela traz uma mensagem de reflexão, uma mensagem bíblica. Gente, sabe aquele vídeo, assim, gostoso de assistir? Que melhora o nosso dia. Então, gente, eu convido vocês para ir lá. Eu tenho certeza que vocês vão gostar. E eu tenho certeza também que ela preparou uma mensagem para vocês. Então, ela também vai fazer faxina. Então, depois que vocês conferirem, gente, o meu trabalho aqui em casa, ver como que vai ficar, corre lá e vê também a casinha dela, que é uma casinha também muito linda. Ela é super caprichosa. E é isso, gente. Se você não foi inscrita e tá assistindo meu vídeo pela primeira vez, seja muito bem-vinda, tá? Meu nome é Paula. Eu espero muito que você goste aqui do nosso cantinho. Se você gostar, te convido a se inscrever e vem fazer parte aqui dessa família do YouTube maravilhosa. Meus amores, então sejam muito bem-vindos para mais um vídeo. E bora dar uma boa organizada, deixar a casa toda limpinha e cheirosinha como a gente gosta. Searching for a longer day. People feeling like the light has just
has come. We must never stop the way. Birds jumping and I hear my name. Grasping into a life. Life is happy but it's so insane. We must merely make a start. Savannah. Just begun. We will always take a stand for the people, for the land. Let's go back to when we were young. For the animals we stand. Let's go back to when trees were swung. Savannah, I'm coming home. Savannah, we'll never be alone. Savannah, the beauty of the world. Savannah, let's all take a walk. Savannah.
friend since 1995. Growing up, same street, you, me, my ride or die. All the years they would grow us apart, yeah. Moved away, but you're still in my heart, yeah. Call you up, how you been? Can we play rewind? Yeah, those are the guys you choose. They don't care, no, like I do. I've been waiting on you. I'm the one that you should choose. I've been waiting on you. Pessoal, terminei aqui, terminei o banheiro e limpei também esse corredor. Tá sem tapete, porque os tapetes tá tudo batendo, gente. Comecei a lavar roupa ontem, mas choveu muito. E eu não consegui lavar os tapetes, então tô lavando tudo hoje. E aqui tá essa bagunça ainda, olha. Vou dar uma organizada aqui nessa sala, vou trocar esse tapete. Preciso limpar o vidro do vitrô e dessa porta. Bom, agora eu vou cuidar daquela plantinha que eu preciso cortar as pontinhas dela, olha.
Com o tempo ela vai secando assim, gente, e vai abrindo, olha. Aí a gente tem que pegar a tesoura e cortar um pouquinho pra ela não abrir a folha toda. E preciso passar um paninho, porque olha como pó pega até na planta aqui dentro de casa. Gente, terminei aqui na sala, olha. O David tirou o pó ali do painel e do rack, né, David? É isso mesmo. A folga aqui, onde tá? Você falou oi, David? Não sei. O David nem lembra, gente. Fala oi, então. Oi. E por aqui tá tudo limpinho, olha. A plantinha que ficava ali no cantinho, eu tirei e coloquei ali de novo. É, porque quando ela ficava ali, ela tava bem bonitinha. E aqui mas ficou
A Belinha ficava comendo ela, mordendo todas as folhinhas dela. Então agora eu coloquei ela de volta pra ver se ela volta a ficar bonita de novo. E aqui colocou ali em cima, não tá mais ali na mesa. Ah, o Deide tá falando da plantinha da mesa que eu mudei também, mas já vou mostrar pra vocês. Então, gente, o chão aqui também tá bem limpinho. É, dá pra escorregar. Pra escorregar não dá, não. Yeah. Já limpei tudo. Meninas, agora a bagunça tá na cozinha. Ele tá falando dessa planta aqui, olha. É verdadeira? É, não, aperta, de verdade. Ela tá abrindo. Ela vai abrir isso tudo de flor? Vai. E olha que linda, meninas, que eu comprei e ontem. Vai ficar assim? Vai, olha. Outra é lírio. Não é bichinho não, David. É pintinha da florzinha mesmo. Ai, que negócio mais. Tira o dedo, filho, senão é perigoso quebrar. E é isso, meninas. Agora eu tô com uma bagunça aqui na cozinha, porque ontem à noite a gente foi no mercado fazer compra. Então tem coisa ali pra guardar. Ali também. Olha a bagunça que tá. Camila lavou louça pra mim. Mas rapidinho agora eu limpo aqui. Vou guardar a compra e depois eu mostro pra vocês terminando de organizar tudo. Trying hard, but you wanna be my friend. Ain't no place to hide, ain't no one to run to. Here we go again. Call my bluff, I'ma be here till the end. I'm the one you ride, I'm the one you ride to. If you Meninas, terminei, casa finalizada, graças a Deus, tudo bem limpinho, já está cheiroso, gente, tá bem perfumada a casa, mas vou finalizar com esse lavanda, olha, eu comprei esse Bom Ar e ele é muito cheiroso, então eu vou passar aqui todinha na sala, jogar, né, aqui no ar, no ambiente, pra ficar mais perfumado ainda, e minha plantinha, então, tá abrindo, meninas, mais florzinha, olha. Ela vai ficar toda bonita e eu gostei muito dela aqui na mesa. O que vocês acharam? Bom, aqui na sala eu tenho umas roupas pra guardar. Guardar não, dobrar, gente. Olha o tanto de roupa que tava no varal. Que terminou de secar hoje. Comecei a lavar roupa ontem e terminou de secar hoje. Bom, o David já fez uma baguncinha aqui. Olha aqui a situação. Ai, criança, não tem jeito, né? Bora passar um cheirinho. Jogar bem na frente do ventilador. Pra dar uma espalhada na casa. Depois eu dobro a roupa
E é isso, gente. Terminamos. Os tapetes ainda estão lá fora, meninas. Olha, o banheiro. Tudo sem tapete ainda, porque não secou. Que perfume, gente. Vou mostrar pra vocês lá fora como que tá. A Belinha fica aqui doida pra entrar, né, Belinha? Gente, o David varreu aqui mais cedo, mas agora há pouco eu varri de novo, porque teve uma ventania aqui. Eu achei que ia chover igual ontem, mas graças a Deus a chuvona não veio não, mas tá bem fresquinho, agora tá bem gostoso. E os meus tapetes, eu tive que colocar tudo aqui. Eles estão já quase secos. Esse modelinho aqui seca rapidinho, né? Então daqui a pouquinho já dá pra mim colocar tudo lá no corredor, no banheiro. Agora esses de crochê tá bem molhado. Aliás, bem úmido. Esse aqui eu acho que só amanhã mesmo. Mas tá assim, gente. Já terminei de limpar. Belinha, você tá mordendo meu tapete, Belinha? Você tá mordendo meu tapete, Belinha? Fala oi pra esse menino aqui, ó. Fala, meninas, eu perdi um monte de dentinho. Gente, acho que caiu uns 3, 4 dentes dela. Perdeu bastante. Fala, tá trocando os dentinhos de leite. E é isso, gente. Terminamos. Que bom, né? Agora eu vou tomar um banho pra descansar. O David já tá brincando lá no fundo. Coloquei meu escovão aqui. Olha, o vento já jogou longe. Coloquei aqui pra escorrer, sabe? Porque eu lavei o banheiro e água de cloro. Então, senão é perigoso a Belinha ficar lambendo, né? Os pinguinhos que fica caindo. Gente, tava aqui olhando o meu rosto. Que cara destruída que eu estou. Toda descabelada. Começou a me dar muita cólica. Meninas do céu, como eu sofro com cólicas. E começou a me dar depois que eu lavei os banheiros, sabe? Eu peguei friagem no pé, né? Mexi com água. Mas, graças a Deus, consegui terminar essa casa. Então, tô doida pra tomar um banho, descansar. Eu fiz almoço hoje, né? Porque o Draldo também não está bem. Então, ele veio almoçar em casa e deitou. Então, graças a Deus, eu tenho janta pronta, né? Então, bora agora só descansar e assistir algum filminho. Gente, então, vou finalizar esse vídeo. Espero muito, muito que vocês tenham gostado. Não esqueça, vamos lá no canal da minha amiga, Vida 3, e depois vocês me contam o que vocês acharam, tenho certeza que vocês vão amar conhecer o canalzinho dela. Deixam lá, vim pela Paula, que eu vou estar lá dando coraçãozinho e comentando também nos comentários de vocês. Então é isso, meus amores, fiquem com Deus e até o próximo vídeo. Tchau!